show. Send it to them as a delicacy. Evidently, I'm ahead of their team. They couldn't represent better than me when I'm. I'm on it with a ting, it's like a tenant and it's living in a bit. I'm in a cinnamon, I'm getting them and spinning them and run up in a ting. I'm living with a bit of better, but I'm living, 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 it's a giving, it's a sign in the mirror. I'm not giving them, I'm giving them a minimum of 50 in a week. That's goals and I'm giving them modes and never been in it. Hold on to the witty and bone. The entire season has built to this. A huge moment on the biggest stage. Someone will make the difference. This is it. What's your mom like? She works at Umbrella. So where's your dad? He. He's gone. So nobody knows what caused this? There's a lot of theories, but all I know for sure is that this place is crawling with zombies. Leon. Get down! Come on! I'll be there! I'm sure you beat me here. By the way, rumor has it goes straight to your underground lab. Lab? You gotta be kidding me. Get off of me! Get the hell out of here. Before it's too late. What's going on here? Sorry, that information's classified. Seems to be evolving much faster than expected. Nobody cares about that. They want to know about the G virus. What exactly are you looking for? More info on the people responsible for this mess. What the? I swear, you bastard, you hurt her. Identify yourself. Stop! You'll never get the G-Virus! Sherry, come on! Daddy, no! Claire? Wake up! After you. G? Thanks. Games play best on Xbox One. Spring, the culmination of new life. It has required a full season of rain to nourish and grow these wild blooms. When swift death arrives without warning, the circle of life, such a delicate thing, changes everything. Oi! Oi, gente, tudo bem? Tudo bem? Tá todo mundo bem, Fê? Eu tô bem, e você? Lindo! Tudo certo? Tudo certo, tô prontinha aqui pra ganhar. E aí, galera, tá tudo bem aí? Como vocês estão? Boa noite a toda a galera, toda essa comunidade linda da Mixer Brasil. Hoje é o primeiro programa, a primeira live aqui que a gente tá fazendo, né? Claro. A gente já teve a oportunidade de me apresentar. E Hoje vamos causar. Né? No programa anterior, foi gravado, como vocês perceberam. A gente, né, tivemos
jogando um pouquinho aqui e fazendo uns desafios um com o outro. E hoje o bicho vai pegar. A gente vai jogar um jogo muito bacana que tem mais ou menos umas 45 apresentações diferentes. É um jogo lançado mais ou menos pelo ano de 2001. Ele foi lançado, gente, 14 de novembro de 2001. É um jogo um pouco velhinho. Tá? Mas legal. Mas ele é bem legal, bem bacana. É, pra quem quiser jogar junto com a galera, competir, dá pra jogar. Então a gente vai jogar eu e você, vamos ver quem que vai ganhar. É, o nome desse jogo é o Fusion Frenzy. É uma onda, pra quem curte fliperama, pra quem jogou fliperama, pra quem é dessa época, então tem muito a ver com fliperama. Eu acho que você chegou a jogar ó, fliperama? Joguei. Você botava sua moedinha assim, brincava ali. Cara, tinha épocas assim que a gente fugia da... A minha avó cuidava da gente, né? Eu e meu primo, a gente fugia, roubava as moedinhas dela pra gente jogar o fliperama na esquina, gente. Você passou por isso? Era muito legal. Eu cheguei a morar com a avó, mas... Não, eu não morava com a avó, mas tipo... Ela, a gente tava perdido nela, sabe? Sim. A gente ia lá jogar fliperama. Ficava a tarde inteira jogando fliperama. E agora, Dani, agora a gente tem a oportunidade de jogar o Fusion Frenzy com mais de 45 versões diferentes sem botar uma moedinha que seja. Você acredita? É, eu quero. A gente pode jogar sem botar uma moedinha que seja. É, antes de dar um pouco mais de informação aqui, eu quero cumprimentar a galera do nosso chat aí em especial, o Luiz Favarato, que eu quero apresentar aqui a Dani. O Luiz, nosso amigo que tá sempre com a gente, ele tá até falando aí que eu tirei uma semana de férias, né? Ai, que delícia! Não foi uma semana não, mas foi bem bacana. E... o que mais? Conta aí. Bom, esse jogo ele foi lançado no Deck Primer do Xbox. Então, assim, é um jogo que ele tem vários cenários, como... Vários cenários, né? Como a gente viu, mais de 40? Mais de 45. 40? 45. Pra ser exato, 45. Então, assim, antes de começar esse ao vivo, a gente já estava jogando, a gente já estava competindo e tem vários cenários irados, irados. E o programa é um pouco curto, né? É mais ou menos, a nossa live é entre 45 minutos a uma hora. Infelizmente, não vai dar tempo de jogar os 45, porque a gente teria que jogar um jogo por minuto e são muitos jogos. Mas a gente vai estar fazendo aqui uma melhor de três, correto? Então a gente vai jogar, eu e a Dani, e se ela ganhar duas, a partir daí esse jogo eu tô fora. Okay. E se eu ganhar duas, você tá fora, a gente vai fazendo assim, tá pode bom. Ser? A gente vai mostrando pra galera também mais ou menos como funciona, né? Vamos começar? Quer começar já? Vamos, então... A gente veio pra jogar, né, gente? Mas... O Luiz tá me zoando aí, falando que é a primeira vez até hoje no programa que eu consegui acertar o nome dele, você acredita? Jura? Hoje é um dia especial. É. Hoje é um dia especial, Luiz, ó. Hoje vai, meu garoto, hoje vai. Tô achando que eu vou ganhar aqui hoje, hein? Opa, Quem chegou aqui? Meno, Brasil, MK. Oi, Meno, tudo bom? Tudo bem, o Meno tá aqui. Bom, gente, a gente vai começar a jogar. O Meno é um cara super gente boa aí também, que eu tive a oportunidade de entrevistar ele, muito bacana. Olha, que irado. Teve aí com a Mixer Brasil também, no Brasil Show, uma exposição de videogame que teve em São Paulo. Olha, muito bacana, um cara bem legal. Meno, Dani, tamo junto, beleza? Bom, você veio aqui pra gente jogar, né? Tem que vir. Vamos começar? Vamos lá, então. Ó, então, a partir daqui, pessoal, vou explicar pra vocês um pouquinho aqui. Ó. Vocês estão vendo? Então, aqui os personagens são bem retrô, né? Uma coisa bem antiguinha, né? O jogo foi feito em 2001, mas tem um aspecto até de ser um pouco mais antigo. Eu tava jogando com esse carinha aqui, que é o Zack, que é bem legalzinho. Eu tava jogando com a Naomi, Eu tava jogando com a Naomi. Eu vou dar uma jogadinha agora. Vamos ver com quem vocês acham que eu devo jogar. Com a Jet ou eu fico mesmo com a Naomi? Ó, só lembrando. Será? Jet ou Naomi? Voltem aí, quem que vocês querem que eu jogue? Só lembrando a toda a galera aí que é super importante pra gente que eles compartilhem, né, o nosso streamer, a nossa live nas redes sociais deles para a nossa comunidade aumentar.
cada dia mais e esse programa está bombando como está acontecendo agora. Vocês podem, antes de começar a jogar, vocês podem seguir a gente no @mixerlatam, no Facebook, no Twitter, tá? A gente vai estar lá, tem várias informações. Bom, vamos começar. O que vocês acham? Você vai jogar com qual? Com o Naomi ou com a Jet? O que vocês acham, gente? Qual que eu escolho? Bom, então vamos lá. 30 segundinhos aí. O primeiro que falar aí eu vou pegar. Ó, eu tô entre o Zach e entre o Sanson e o Zach, beleza? Quem vai? O Sanson, beleza, então vai. Gente, a Jet ou Naomi? Votem aí. Alemãozinho, tudo bom? Eu vou pegar a Jet, porque a Naomi eu achei ela meio parada. Vamos lá, 10 segundos, quem vai escolher o personagem da Dani? Quem? 2, vai, gente. 3, 4, 5, 6, 7, 8, quem que vai ganhar? A 9, a equipe 10, da Dani? 10. Ninguém Jet, escolheu seu personagem. Ai, gente, quem vai ganhar? Eu ou você? A equipe da... Quem tá comigo? Eu quero ver. Eu quero que vocês ponham uma mãozinha pra cima, quem tá comigo... E um abacaxi pra quem vai pegar o pé. Ah, abacaxi é sacanagem, gente. Tá, vai. Eu acho que a galera não vai me trair, não. O povo tá comigo faz tempo aí, acabou de chegar, não vai sentar na janelinha, não, velho. Tá bom? Vamos começar? Bora? Bora? Então tá. Ó, nossos concorrentes são a Dubi e o Jet. E a Naomi continua ali ainda, gente. Então vamos lá. Qual que a gente vai escolher aí? Qual que você quer jogar? Ah, ó, como vocês podem ver, gente, tem vários. Já tem um abacaxi pra mim ali, viu, Daniel? Só pra ajudar. Ai, usar, gente, hein? Vocês são da equipe do Fê, gente? Não, põe uma mãozinha. Põe um moranguinho pra mim e um abacaxi pro Fê. Então, como a gente... Vamos jogar esse aqui, que é o Twister System? Esse aí que você já sabe, você já me ganhou, né, sua danada? Vamos jogar pra galera ver? Vamos lá. Esse aqui é muito legal. Ah, é bem simples, pessoal. Os botões para esse jogo específico é literal o A e o B. Então, com o A a gente pula e com o B a gente baixa. É uma subidinha e tem... É como se fosse umas Olimpíadas do Faustão, né? Literal. Meu, vamos ver. Eu tenho um problema quando eu jogo, né? Ó, baixou. Coordenação aqui, gente. Eu tenho um problema, quando eu jogo, eu fico abaixando a cabeça. Você também faz isso? Olha. Não sei se vocês também acontece isso, gente, mas eu faço isso. É bem fácil esse jogo. Mas você não quer morrer. Agora começa. Ah, já morri? Você continua? Não, eu já morri. Nós dois! Ele começa a dar uma acelerada. Olha essa Naomi, ela me persegue. Quer jogar de novo? 3, né? Vamos lá, como é que ficou aí? Ninguém, nem eu, nem você, né? Nem eu, nem você. É. Então, vamos lá, concentração. Então vamos lá, galera. Forças, concentração, energias positivas e vambora, certo? Vambora. Ah, tá divertido pra jogar em casa. É legal pra fazer umas apostinhas. Dá pra você jogar entre 4 pessoas: filho, mãe, tia, prima. Ainda levei uma cabeçada. Também já tomei uma pancada. Sabe qual é o meu problema? Eu tô. Aí, saltei. Salta. Eu tô me confundindo com a Naomi, porque eu tava jogando com a Naomi. Ai. Tá indo, Fê? Tô. Ô, meu filho. Ai. Em segundo? Quase, hein? Não, fiquei em segundo. Você ficou em primeiro? Ué, não fiquei. Aí, ó, vem uma. Ah, moleque. Que merda. Vambora. Quer pra negra? Vamos pra negra. Olha lá, abacaxi, Wins. Eu tô com 2 abacaxi, velho.
Ah, o Luiz é da minha equipe. Não, Luiz não. Ô, Luiz, você é outra linha, hein, velho? Tu tá 3 meses aqui comigo, agora você vai botar um morango pra ela? Sacanagem. Óbvio! Óbvio, tem Dani, né? Trair esse patinês aí. Aí. Ó, ela fica desconcentrada agora. Ela tão bem. Ficou com ciúme. Olha! Ciumento? É ciumento, Fê. Não me desconcentra, Fê. Ah, já morri, velho. Eu também já morri, mas eu fiquei isso, Fê. Fiquei terceiro. Como é que estamos na tabela? Tá, 1-1. Vamos jogar outro jogo pra mostrar pra galera? O que você acha? Não, você tá com qual? Com a laranjinha, não? Não, eu tô com a Naomi, com a Jet, que é a rosinha. Ah, tá. Então a gente tá 1-1. Né? Bom, vamos procurar aqui. Eu vou procurar outro joguinho bacana. Ó, só pra lembrar aí. Pra lembrar não, pra avisar a galera uma coisa um pouco mais, uma notícia um pouco mais informativa, que existe uma segunda versão desse jogo, mas não é uma versão tão popular. Essa é Sério? A versão que ficou. É um jogo, como a gente comentou, de 2001, 14 de novembro de 2001. Olha. Foi lançado esse jogo e é um jogo que ficou. É como se fosse um ícone do videogame, né? Bom, gente, esse aqui que a gente voltou já apareceu aqui, é uma corrida e é bem legal, assim. Literal, você tem que apertar só o botão A. Correr, é muito facinho. Se você passar por uma coisinha que tem ali, ela te trava, que é tipo uma lamazinha, sabe, pessoal? É, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, ela juntou bem em cima do meu carrinho. Gente, então... até agora eu tava olhando a Naomi. Eu tava de Naomi, eu não deveria ter tocado a Naomi. É complicado, né? Nossa. Não, pisei na lama, ai, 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 ai. Vai, ai, vai, ai. Dani, vai, Dani. Vai, vai, tem que recuperar o tempo, porque deram várias voltas e eu achei que eu era a Naomi, mas eu sou a Jet. Ai, não! Vai! Vai, essa lama é um meu, saco. Meu, eu sou fissurada por jogos de corrida, né? Sou muito fissurada. Essa lama... Fiquei bom, eu fiquei em primeiro, hein? O pai tá bem nesse aí, hein? Nossa. Que isso, rapaz? Vamos jogar outra, né? Ah, só pra lembrar que a versão, a segunda versão, que é o Fusion French 2, okay. Ele saiu pro Xbox 360 em julho de 2006. Então faz tempo também que foi lançado, mas foi um jogo que não funcionou muito bem, não teve uma aceitação tão boa. Então por isso que a gente tá jogando essa versão, a primeira, que ela é muito bacaninha, ela é muito tá, gostosa. Tá bem divertida. Ai, de já jogar. Peguei lá o... Eu já fiquei em primeiro, já tô em último aqui, mas... Ah, eu já tô a fim de passar toda a galera. Ih, mas eu pisei na lamazinha, rapaz. É, aqui tem que tirar a lamazinha. Eu também peguei agora a lama. Não é uma lama bem... Ai, não é, parece um... É tipo uma bomba. Uma bombinha, né? Cara, tem uma hora que fica todo Ai. Mundo amontoado ali, ó. Tu não consegue passar de nenhum. Não acredito! Ah, não, me passa. E às vezes tu pode estar bem atrás e o seu oponente, né, o concorrente que tá na frente, ele pisa na bombinha e você tem a possibilidade de passar eles e de um minuto pro outro mudar o seu jogo. Ah, aqui tá ela, ufa, alguém pegou aí, ó, o laranjinha pra você, né? Primeiro lugar, meu amor! Primeiro lugar, meu amor! Isso! Oh, vamos fazer essa corrida, né? Filho! Olha, falei que eu adoro corrida. Olha como é que a gente tá empatado, tá 2-2. Pessoal, só pra vocês darem uma olhada, aqui embaixo é a pontuação geral de como a gente tá indo nos diferentes jogos. Então eu e a Dani tá 2-2 e tem um computadorzinho aqui que é a Naomi, que também tá com 2 pontos. Gente, e esse jogo, olha só que legal, que são pra 4 jogadores. Então assim, tipo, quando vocês estiverem num sábado à noite, numa sexta-feira, sabe? É, querendo relaxar. Uma quarta, né? À uma noite. Quarta também, né? Quiser jogar com os amigos, vale. Bem legal mesmo. Uma quarta como hoje, como a gente tá jogando aqui, é muito bacana. Na hora que a gente parar esse jogo aqui, vamos trocar um pouco de ideia aqui com a galera. Ver o que o pessoal que tá eles estão achando desses jogos. Eu quero ganhar! Mas agora a concorrência vai ser... Ai, não! Mano, eu não sei vai, por vai, que você vai vir atrás, vai, velho. Meu, cadê minha torcida aí, hein? Cadê minha torcida? Cadê minha torcida? Meu, eu tô em último.
Os últimos serão os primeiros. Ele dá uma travada, né? De vez em quando. Assim, parece que vai muito devagarzinho. Mas depois ele dá uma acelerada. Vai, Dani. Ah, não! Ai, não! Não, cara, o pior é quando tu acha que tu tá indo bem pra caramba. Aí tu vai. Ai, não! Aí tu passa na bombinha duas vezes, brother. Aí, olha lá, cara. Travou a bomba, velho. Não tô acreditando, nossa, mano. Em terceiro lugar. Quarto. Quarto, então ganhei, né? Mas eu acho que o que conta é a pontuação geral, né? Vamos escolher outro? Vamos, que o negócio tá bom. Vou tomar meu cafezinho aqui, ó. O cafezinho do Jô Soares. Meu, tem vários que são engraçados. Esse aqui eu acho que é bem legal. Deixa eu dar uma olhada aqui no chat, né? Enquanto vamos dar uma olhada aqui. Ó, gostei. Vai morando, você consegue. Tirando o controle com o volante. Eu faço isso também, tá vendo? Ó, quem faz isso também? O alemãozinho também? Que gostou de ver você jogando. Não, e na hora de saltar, gente, faço assim, de abaixar, faço assim também. Isso é um problema. Não dê risada de mim, porque eu sou assim. Olha, cor do camada. Eu sou o vermelho, viu, Luiz? Você tá aí acompanhando faz um tempão e tu não sabe nem quem eu sou. Eu sou a rosinha. Vamos começar? Tem outro rosa aqui, hein? Então vamos lá. Ó, esse aqui. É literal fliperama mesmo. Ai, então, tipo aquele joguinho de mesa, aquele, sabe? O seu nome que você tem que pegar com a mão assim. Alguém com sabe o nome? É, de. Ai, como é que é o nome? É, alguém tá falando aí. Olha aí, vamos ver. Ó, tem que derrubar as bolinhas. Mas aqui, esse aqui eu fico meio perdido, não sei quando correr, quando não. Aí! Ai, olha só, caí. Bom, gente, o que a gente descobriu é que se você cair. Não! Você é o verde, Fê? Eu sou o vermelho. Ah. Você é o quê? O laranja? Sou rosinha. Ah, tá. Então eu tava brigando contra mim. Você tava brigando com a Naomi aqui. Eu achei que era você, mas não era, não. Ó, agora eu consegui pegar duas bolinhas de todo mundo ali e botar junto. Tô caindo, tô. Não. Tá vendo, gente? Vou indo pro lado. São fiasco. Ai, eu só caio. Você é o vermelho, né? Acabou de me derrubar agora. Esse aqui eu não. Ó, eu ia te derrubar, segurei, puxei o freio. Ai, não! Ai, meu. Pô, eu fico tão estressado quando eu tô na cara do gol, eu não sei como dar o chute. Boa! Boa! Eu vou sair agora! Não! Não, Dani, não! Não, vai, vai! Ah, agora já peguei as mãos. O esquema é você bater no povo. O esquema é pegar no povo. É. Não, violência não, gente. Ai, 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 foi. Gente, isso pra mim tá sendo. Não, sai pra lá, Naomi. Quer roubar meu negocinho? Em segundo. Em quarto lugar. Não, fiquei em primeiro. Não acredito. Em quarto lugar. Nossa. Eu acho que tem alguém que tá indo muito bem na fita. Nossa, quem será que é? Não. Vamos pra uma outra? Vamos dar uma lida aqui na galera. Vai lá, vai lá, vai lá. Tá fim? Vamos outra? Vamos outra. Nossa, vamos pegar outra? Vamos, que ó. O abacaxi tá bombando, hein? Nossa, já caí no. Não, todo mundo vai pro mesmo lugar, gente. Todo mundo. Boa. Foi mal, velho. Eu mais caio. Que... Sai! Não. Eu acho que esse jogo eu não sou muito boa, gente. Eles só me derrubam! Safado! Sai. Não, e às vezes fica uma galera brigando pelo mesmo, né? Não. É porque assim, ó, quando cai um, eles jogam bem no centro, ó, tá vendo? Lá no canto. Boa. Ó, aqui. Ó, aí a Naomi veio e já me derrubou. Cai, Naomi.
Tá muito massa isso, né? Agora eu peguei o jeito. Ó, ai, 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 ai. Aí, agora eu peguei o jeitinho do jogo. Ai, tem hora que eu dou umas vaciladas aqui. Claro que teve alguém, ó, batendo esse negócio. Opa, peguei em segundo, hein? Vou morrer. Eu fiquei em lugar. Esse lugar não dá, gente. Bom, acho que a gente tá... Olha lá, pessoal, ó. Bom, eu vou escolher outro aqui então, tá? Ó, então só pra avisar e pra fazer um pedido pra toda essa comunidade linda, pra falar pra vocês que se vocês tiverem algum jogo em mente, alguma coisa bacana de competição que a gente possa estar competindo aqui entre os dois, seria muito legal ter essa informação pra vocês. Se a gente não tiver esse jogo, a gente vai buscar. Claro. A nossa função é buscar. Óbvio. E vamos estar jogando com vocês na semana que vem. Então, pessoal... Quem chegou aqui, gente? Olha, Lucas X360 chegou. Oi, Lucas. Tudo bom? Bem-vindo. Oi, EDTKD. Tudo bom? Gente, a gente vai continuar jogando aqui agora. O Fê vai escolher. Money. Pum. Pode ser esse aqui, Dani? Esse aqui a gente não jogou ainda, ó. Ó, oh, pessoal, isso aqui é novo tanto pra Dani quanto pra mim. Pelo que eu tô vendo aqui, a gente só tem que usar o botão de acelerar, que é o botão A, e o botão de fazer a ré, que é o botão B. Ok, Dani? Ok. Então a gente tem que usar o A e o B. Ok. Perfeito, pessoal? Vamos lá. Ó, isso aqui tá legal, hein? Ó. Sim. Gente, é muito retro, é muito bacana, é muito retrô, é muito top, mas é impressionante como o tempo passa e tem jogos que não ficam guardados. Ah, não dá pra cair no trem, né? Ah, é tipo um triângulo das Bermudas, né, isso aí. Aí, ó. Gente, não posso cair. Ai, não! Ai, já caí. Jogo. Ai. Meu, ai. Tá muito irado. Esse acho que é o meu favorito. Ai, eu não tô conseguindo. Vai, Dani, sobe, Dani, não vai pra lá. Ai, agora que eu tô pegando as manhas. Ó. Ai, não, Dani, sobe, não, caí. Coisa, mas cara. Tá apertando o... Não, sobe. Cai de novo. Ah lá, ó. Tem terceiro lugar. Você. Tem quatro. É, o primeiro a gente faz pra aprender. Pra ver como é que vai. Bom, mas demora um pouquinho pra pegar as manhãs. É, né? Demora. Até aprender um pouquinho do jogo, mas essa é a intenção. Competir, né? É, competir e mostrar pra toda essa galera também que é bacana tá aqui, tá jogando, tá competindo. Gol! Não, já caí. Incrível, Dani. Tô dando voltas aqui. Não! Ai, caí também. Ai. Você viu que legal que ele vai mudando a... Não, e às vezes quando tu acha que tu tem que dar ré, é o momento ao contrário, que tu tem que acelerar pra sair da onda, não é? É, que tipo assim, ó... Como é que é? Eu tô indo com a onda, gente. Não, mas aí tu tem que saber o momento certo de ó, tá vendo? Agora eu acabei de acelerar, achei que era pra acelerar e era pra dar ré. Aí eu caí de novo. Ó, caí de novo. Meu, esse jogo não tá, fiquei em terceiro lugar. Tá difícil, eu fiquei em quarto de novo. Ganhei de novo. Vamos trocar? Vamos. Ganhei de novo. Ó, mas só pra dar uma olhada ali na pontuação geral. Não. Só pra lembrar o pessoal ali que eu tô com 3, a Naomi tá com 5, você tá com 2. E tem o verdinho que tá com 2, certo? Vamos trocar de jogo aqui. Vamos botar o... Esse aqui a gente já jogou? Não, né? Deixa eu ver, posso escolher um? Pode, escolhe um. Então vai, um e um. Tu escolhe um e eu escolho outro, beleza?
esse aqui de corridinha, ó. Roller Bones. Vai lá. Interessante. Esse tá bacana. Interessante. Esse tá legal. Vocês estão gostando, gente? Comentem aqui se vocês estão gostando desse joguinho. Eu tô adorando. Muito top. E aí, o tanto de opção que tem. Ai, que irado. Ah, não, já caí. Ah, você tem que cuidar pra não cair aqui, viu, gente? No abismo lá, ó. Eita! Ah, já caí de longe. Já caiu uma vez? Não, nenhuma. Cara, ele é bem difícil, hein? Nossa, já caí várias vezes. Olha a Dani. Até ele foi fazendo assim, ele vai indo com a cabeça, vai jogando assim. Tá apertando o botão pra correr ou só tá seguindo? Eu tô apertando o A. Mano, certo? Eu tô caindo muito. Nossa, teve um, você que me deu uma pancada aí, não, né? Não. Ai, caí a primeira vez. Mas você cai e para no mesmo lugar, você viu? É. Ai, passei na beirinha. Em terceiro lugar, que isso? Essa Naomi aí tá me tirando, né? Essa Naomi tá de sacanagem, né? Olha lá, ela tá disparada, né? Mano, vamos jogar de novo esse? Mas eu não consegui pegar as manhas ainda desse. Vamos ver se agora... Gente, tá rolando uma enquete aí pra quem vai ganhar, hein? Votem por mim, por favor. Você que me derrubou! Não foi não. Você me derrubou! Não creio que você me derrubou. Cai de novo, nunca tinha caído. Gente, como é que nós vamos tão rápido? Ai, essa Naomi... Ai, não! Ah, pelo amor de Deus, a Naomi chegou, velho. Me derrubou, você caiu do meu lado agora. Ai, não, é difícil demais. Esse tá bem difícil, viu, gente? Tem que ter muito controle. Vou passar o fé agora, eu vou dar o fé. Ai, caiu. Ai, eu caí também, que droga. Passou o filme, passei você ainda. Creio, cara. Passei você ainda. Nossa. Esse a gente foi péssimo. Vamos ir uma vez só pra ver se a gente melhora? Outra? É, ué. Tá bom, gente. Eu fui muito mal, você foi muito mal também. Então vamos ver se a gente consegue melhorar nesse, tá, beleza? Bem. Ó, pessoal, esse aqui a gente vai tentar melhorar um pouquinho. Tá muito difícil, mas tá legal, né? É, e você viu que são 2 minutinhos? 2 minutos certinho, cravado. Cravado. A clock. Preparado? Preparadíssimo. Go. Vai, Dani. Quem é da minha equipe aí? Vai. Torcem por mim, gente. Ai, não. Preciso ganhar, Fê. Eu não posso perder. Ó, tô mandando bem, não caí nenhuma vez. Primeira volta tá ok. Ó, curvinha. Eu parece que eu tô dirigindo uma moto, um carro. Eu tô aqui, parece que eu tô dirigindo. Segunda volta, ok. Dani não caiu nem uma vez. Naomi, safada, me derrubou. Você viu isso? Nossa. Ah! Eu fui ficar olhando pra ver que você tava atrás de mim e fui cair. Meu, os gritos dessa sala. Ah! Os gritos dessa sala, é tão engraçado que parece que a gente tá matando alguém, né? É que do lado ele tá dando risada. É que a gente se fecha mesmo na competição, né? É, a gente se entrega, gente. A gente se entrega, bom demais. Aqui. Então, você escolhe, Fê, porque eu escolhi esse, agora você escolhe o outro. Ninguém ganhou, né? Não. E o Fê ainda tá ganhando, ainda de 3. Ó, vou fazer um na sorte, assim, ó. Vou apertar aqui, assim, ó, e vou apertar o X, beleza? Ó, pessoal, 3, 2, 1. Vocês podem ver, ó, 1, 2, 3 e pá. Não tem nem ideia qual que é, certo? Ok, vamos ver. O que tem que fazer, peraí. War, move aqui o play, o jump, pula e o ataque B. Então, o A, a gente faz o salto e o ataque com B. Tenho medo, viu? O que a gente tem que fazer nesse aqui, né? Que eu vou ganhar o joguinho de hoje, hein, gente, viu? Sei lá qual que esse jogo você botou aqui. Só sei que tem que subir, gente. O que eu tô fazendo?
Gente. Embarcado lá certo. Boa. Já subiu? Ah! Bati em você, né? Bateu em mim. Desculpa. O que tem que fazer, gente? Ah! Não sei o que tem que fazer. Eu acho que eu morri. Eu acho que eu morri, gente. Não acredito que eu morri. Nossa. Não. Tô lendo você, gente, porque eu acabei de morrer. Vou tomar o meu café e vou ler aqui os comentários. Eu não tô batendo. Toda a raiva que eu tô dando na alma, ela tá ganhando, eu tô batendo nela. Faleci, agora. Luiz. Faleci. Minha equipe é a melhor. 83% dizendo que eu vou ganhar de você, viu? Ah, Fê? Fala sério, esse povo mó traíra. 17%, eu não acredito. Olha, eu sou a nova aqui. Obrigada, gente. Vocês são os amores. Eu tô sendo muito bem recebida. Acho que já vou ficar por aqui. Vou até me acomodar mais aqui pro próximo jogo. Vai terminar em 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fê, você ganhou, hein? Ah, rapaz, que pra briga nós é bom, hein? Eu sou péssima pra briga, gente. Péssima, péssima. Mas o quê? Ah, tô, ó, pessoal, se eu tô, errado ou tô vivendo com 4 pontos ali? Sai daqui, ridículo! Ah, você vai tirar daqui? Claro, você tá sendo carregante daquele ali? Eu vou tirar daquele, porque eu já não sei. Você vai dar, então é assim. Olha, gente, eu vou escolher o outro porque eu não sou triga. Tá vendo, tá vendo? Aí vocês vão torcer pra ela agora, né? Ele tá roubando! Ele botou o joguinho só que ele sabe! Luiz é cheio de frescura, falando que vai votar pra você aí. Ah, para de graça, Luiz. E aqui tem a melhor, gente. Vamos jogar esse aqui? Ah, escolhe aí. Você viu que eu escolhi na sorte, né? Você falou que eu escolhi pra você jogar? Você escolheu de olho fechado? Ah. Esse aqui que oh que my que god! Fazer? Não sei, vamos descobrir. One, go! Ô, louco, já caí. Tem que derrubar, galera, é isso? Gente, tô pensando que eu sou na ONG. Você viu? Tem que derrubar a galera mesmo. Ah, tá. Vou tentar me manter viva. Nossa, me jogaram pra baixo ali agora, bonito, hein? Nossa, essa Naomi é uma safada, ela tá só me jogando pra baixo, olha só. Ah, jogou duas vezes. Não! Sai! Nossa, você me jogou pra baixo. Ah, ó, tá tentando jogar o ferro ali. Ah, entendi, gente, ó. O jogo aqui é tentar jogar a galera pra baixo. Mas se você cai, você tá ferrado, porque aí você vai perdendo os pontos. E eu tô perdendo, eu não vou ter esse jogo, não. Ah, eu peguei o terceiro, eu terceiro. Bom, mais uma pra gente ver se, né, nem o nego foi bem. Então vamos tentar agora... Gente! Vamos tentar agora mudar aqui esse panorama aqui, pra ver se a gente melhora um pouquinho. Se ele ficou com medo ali, não tem problema? Você acabou de me atirar, safado! Ah, você me jogou agora também, né? Sai, agora eu tô agressiva. Nossa, o pior é que às vezes você vai tentar jogar alguém e você cai. Ah, eu caí agora. Opa! Ai. Ah, gente, eu não queria cair. Como é que você faz pra não cair? Nossa, essa Naomi me jogou bonita agora. Eu joguei ela, gente. Eu joguei ela e eu caí. Olha só, o peito virou ponto terceiro. Nossa, eu fui jogar ela, eu caí junto com ela, você acredita? Ah, agora joguei ela bonita, hein? Joguei você também. Ai! Eu fui jogar os verdinhos aqui. Não, olha, esse eu não gostei. Olha, tá me jogando toda hora. Daniel Kreling, a Dani. Você viu? Opa, ó!
Segundeira. Não dá, gente. O Fernando tá ganhando tudo. Segundeira, você vê? Embora. Meu, ele tá 5 contra 2, não dá. Tá, vamos jogar outro? Vamos. Você escolhe aí. Então vai, vou fazer no olhômetro, tá bom, beleza? Vai. Ó, pessoal, de olho fechado, ó. Ó, 1, 2, no 5 eu paro. 1, 2, 3, 4, 5. Ui, eu acho que esse é... Eu acho que esse é perigoso. Uf, não tenho nem ideia, vamos ver aqui. A gente só usa os dois botões aqui. Que é o... Não, pode usar ou o de baixo, que é a corzinha, ou usar esse aqui. Não tem o que fazer, não. Literal, é... É tipo aquelas cadeiras, né? Concentração. Qual que é a logística? O que a gente tem que fazer? Gente, que loucura! Nossa, é, Dani, já morri. Você também. Mas o que tem que fazer? Nem cheguei a entender o que tem que fazer. E a Naomi de novo, né? Opção, o que tem que fazer aqui, gente? Tem que fazer com que os jogadores. Tem que eliminar, gente, os jogadores. Ó, já me eliminaram. A Naomi ganhou. Mas como que elimina? Nossa! Com o rabinho. Elimina com o rabinho. Tem que tentar eliminar eles, ó. Ah, entendeu? Ó, tem o rabinho. Eu morri porque encostei no seu rabo. Ah, tá. Gente, vamos jogar de novo esse? Vamos. E só pra lembrar toda a galera aí, pra não deixar de seguir as nossas redes sociais. Isso, aqui da Mixer Brasil. Da Mixer Brasil. Cada vez a gente quer que a nossa comunidade cresça mais e mais, pra vocês estarem aqui convivendo com a gente, conversando com a gente. Ó, é tipo que nem a cobrinha, tá ligado? Cara, eu tô demorando uma cota pra entender, mas eu já quero entender já. Olha, você foi esperto de cair aí, hein? Ah, morri igual. Não pode relar no negocinho, né? Tipo assim, o rabinho é um. Tipo assim, um raio. Um raio, tipo assim, que não dá pra encostar, entendeu? Ó. Ai, eu sou muito cabaço nesse, hein? Ó, ele me matou, fiquei em segundo lugar. Nossa, eu sou muito cabaço. Eu sou muito bobão aqui nesse, velho. Jura? Vai, vamos de novo. Esse aqui eu acho que tem que saber jogar, ó, só, tá vendo? Ó, me mataram. Você me matou, na real. Ai, agora... Você morreu. Agora eu jurava que eu ia ganhar esse. Esse tá legal, gente. Vai, a última desse, hein? Gente! Vamos lá. Vocês estão gostando desse joguinho? Eu já amarei. Esse aqui parece ser bem bobinho, mas já quando tu começa a jogar ele é massa. Você fica assim, tipo, que eu vou morrer. A gente pensa assim primeiro. Então, quase... Ai, olha que birra! Você morreu? Morri, velho. Ai, não acredito que essa Naomi me matou de novo. Último? Vai, último. Ó, agora eu não quero nem competir contigo. Tem que pelo menos ou eu ou você ganhar um. Já perdeu? Não. Não. Eu me matei sozinha. Eu vi. Eu fiz isso comigo também, você acredita? Mas ele tá começando o jogo de novo. Sim, mas é porque é muito rápido. Sim, tô chocada com esse jogo. Vai. Ai, não, me matei sozinho, ó. Ah, não, gente. Último. Agora é o último mesmo, tá, pessoal? Tá, último. Tá, vai. Vai, porque dá muita raiva quando você morre sozinho. É muito. Dani, vai pra esquina, porque me matou. Obrigada. Ai, eu morri à toa, mano. Kevin por seguir a gente. Um beijo grande. E eu morri de novo. Vou aqui ficar olhando aqui, conversando com vocês. Vamos. Não quero correr, não. Ah, velho, esse jogo, eu sinceramente quero parar de jogar, porque eu me sinto inútil. Tu morreu sozinha também. A gente não joga em guerra. Esse aqui é um estressante. Esse jogo é um jogo que faz você se estressar com o time. Vamos voltar. Você fala assim, não é possível que eu vou morrer tantas vezes assim, tá ligado?
Não! Olha, tava. Parecia que eu ia chegar em algum lugar. Dani, enquanto eu e você não ganhar uma dessa, a gente não vai parar esse jogo, hein? Agora já tá decidido aqui. Sério? Vamos Sério. De novo? Galera, tá, galera, torce pra gente aí, pelo amor de Deus, que a gente precisa sair desse jogo, senão vão despedir a gente aqui na Mixer Brasil, ó. Já com esse vídeo é morte já. Vai, Dani. Ou eu ou você, hein? Se falar me mata, a gente mata, beleza? Vai dar minha cobrinha pra... Ah, eu morri sozinha, agora tem que ficar vendo essa Naomi jogando aí. Você joga com qual? Com de cima ou com de baixo? Eu jogo com cima. Eu vou tentar jogar com de baixo. Também, vou tentar jogar com de baixo. Porque eu tô vendo que os movimentos são um pouco mais duros. É, e eles são assim, tipo... Mais retão. É. Ó, tá vendo? A gente consegue com o controle de baixo. Todo mundo morreu? Não, ele, não sei nem como que ele ganhou de mim aí agora. Tô chocado com esse jogo, gente. Tá difícil demais. Não conseguiu ganhar uma. Ai, não. Desisto. Gente, eu desisto desse jogo, eu quero jogar outro. Bom, então deu. Deu, não quero mais jogar. Não dá. Gente, eu quero que vocês comentem aqui que jogos vocês querem que a gente jogue nos próximos dias, na próxima semana. Eu vou estar lendo aqui o comentário de vocês, hein? Ó, o Lucas está falando que ou vou pensar em algo estressante e nostálgico. Gente, é sim, ele é estressante esse jogo, viu? Parece não, Lucas. Parece que o jogo é tranquilo, parece que é uma coisa... super de boa, mas chega a ser tão simples que quando tu não ganha, tu se estressa muito, cara. Você já botou outro? Botei, eu nem sei como eu coloquei. Enquanto a gente tava conversando, entrou esse jogo aí. Então, tá aí e você vai aprender junto. Bom, já pra gente terminar aqui... Ah, eu acho que tem que ir pegando as asinhas. Ah, mas isso aqui dá pra dar um caí. Também, ó. Ah, Fê, a gente dá um burro. Ai, caiu de novo. Esse tá difícil. Ai. Ah, eu também tô gritinho. A Dani só tá caindo, gente. Nossa. Cadê eu? Nossa, pior que você não entende nem que tá. Que você tá gritaiada, Branca? Meu! Meu, eu tô com zero, você também tá com zero. Deixa eu ver isso. Você viu isso? Gente! Gente, já acabou o programa. Tô acreditando, não. Sério? Não acredito. Ó, ainda o Fê ganhou hoje. Ó, e pra todos os meus seguidores aqui, os seguidores da Mixer Brasil, os traidores como o Luiz, que tá comigo aqui faz mais de 3 meses e não pode ver um par de olhinhos... Verde, amo azuis. Vocês, gente, azuis. Verde, amo vocês. Não pode tá? Ver um par de... Obrigada pela recepção. Um par de olhos verdes que já mudam, que já viram a casaca. Viu, aí, pessoal, ó, mas já tô nada, hein? Diz que é azar no jogo e sorte no amor, né? Nosso amor da minha equipe, né, gente? Bom, Dani, mas foi bom demais. Tamo bem. Tá com adorei você jogar. Aqui, participando. Ainda a gente tá definindo a nossa programação, não sabemos que dia vamos estar juntos. A Dani vai ter as lives dela, eu vou ter as minhas lives, mas o dia que a gente se encontrar aqui é sempre uma parceria enorme. Lógico. E é muito bom estar junto. E principalmente estar junto com toda essa comunidade linda da Mixer Brasil. Gente, prazerzão estar com todos. Sabe o que eu ia falar pra eles? Convide os amigos pra entrarem no ao vivo, pra gente ser uma família cada vez mais grande. Maior. Maior, né? Mais grande. É que, ó, só corrigindo, né? Ele morou muitos anos no México. E em espanhol, um espanhol se usa mais grande, então às vezes a gente confunde, né? É, nossa, no meu Instagram eu falo espanhol o dia inteiro, gente. Às vezes quando eu vou falar português eu esqueço. Acontece isso também. Acontece, opa. Gente, então, um beijo pra todo mundo. Obrigado por estarem aqui presente, né, jogando com a gente, né, Fê? Ótimo, foi ótimo estar com vocês.
Bom demais, minha parceira, estar junto aqui contigo. E bem-vinda de novo, a Mixer Brasil. Um bem-vindo também para toda essa rapaziada, gente boa, pro Luiz, pro Meno, pro Lucas, pro Alemãozinho, para toda essa rapaziada. Um forte abraço, uma boa noite para todo mundo. Fiquem com Deus e até amanhã. Tamo junto, pessoal!